Acho que acabou. Vocês estão bem? Vou sobreviver. Eles estão nos enfraquecendo para atacar. Temos que achar o Pearson. Vamos, em linha comigo. Por aqui. Acabou! Vocês estão... Vou sobreviver. Eles estão nos enfraquecendo para atacar. Temos que achar o Pearson. Vamos, em linha comigo! Por aqui. Chucrut está a caminho e romperam nossas linhas! Tem o rádio do nosso PC velho! Me dê cobertura enquanto faço ele funcionar! Esse PC está em cima do inimigo! Ei, você é um cabo agora, porra! Comece a agir como um! Você não pode esperar que a gente vá pra lá com ele! Você é do Queens, não tem nada que já não tenha visto. Se você está dizendo... Ei! Eu era um suboficial! Deixei meu cargo para estar aqui! A gente precisa ir, agora! Mostre o caminho! Todo mundo está de cabeça pra baixo. Espere até eu dar um soco no seu nariz. Ei, faça isso! Se Howard morre, estamos todos ferrados! Daniels, vamos! Deixa o Crutzinho! Cadê o rádio? Daniels, me ajude a pegar o rádio! Daniels, uma ajuda cairia bem! Daniels, volta aqui! Deixa comigo! Ele tá destruído! Isso vai levar um tempo! Mantenham eles ocupados! Falar é fácil! Protejam o Howard! Nas árvores! Os gruntes chegando! Cobertura! Merda! Somos alvos fáceis aqui! Estamos cercados! Daniels, preciso de mais tempo! Howard, se apresse! Que porcaria! Estou sob ataque! Da floresta! É melhor esse rádio valer a pena! Uma ajuda seria bom. Aqui! Daniel, faça a chamada! Rover Joe! Rover Joe! Aqui é o Dagwood White 5, solicitando suporte aéreo próximo do câmbio! Copiado, Dagwood White 5. O suporte aéreo já está designado para suporte aos bombardeiros. Sem estimativa de tempo, câmbio. 509, aqui é o comando. Temos um pedido de emergência para o suporte aéreo. Junte o seu esquadrão quando atingir a área alvo. Copiado, ajustaremos quando os bombardeiros estiverem em segurança. Mudança de curso concluída. Estamos a 3 minutos da localização do alvo. Vamos manter... bombardeiros livres. Ataque antiaéreo a caminho! Fazendo manobras evasivas para evitar a artilharia. Manter formação. Fiquem na cola dos grandões. Vamos nos aproximar da frente do grupo de fogo. Parece que a artilharia está diminuindo. Olhos abertos com Estou vendo eles. Vamos mantê-los longe dos bombardeios. Sair da formação. Outro grupo, às 9 horas, se aproximando rápido. Cuidado em que atira! Não dá pra tirar nele! Voltar. Na retaguarda. Fica livre, McCoy. Inimigo atrás de você. direita! Não dá pra tirar dele! Aproximando da área do alvo. Dê um pouco de espaço aos bombardeiros.